Fala galera, sejam bem-vindos à primeira construção com o Estações. E gente, eu tô muito, muito empolgado pra mostrar pra vocês essa casa de inverno que eu fiz. Então gente, eu ia fazer uma coisa um pouco diferente, eu ia fazer uma casa pra todas as estações primeiro, só que eu tava muito ansioso pra construir na neve. E tipo, tem algumas coisas bem diferentes do The Sims 3, né, do Estações do The Sims 3. Então, eu joguei um pouquinho ontem, começou a baixar mais ou menos 1 hora da manhã, eu tinha até falado aqui na comunidade que ia começar a baixar 12h, só que começou a baixar 1h da manhã, então uma e meia por aí eu já tinha baixado a expansão, e eu joguei um pouquinho, e pelo que eu pude jogar, né, pelo que deu, onde o meu sono deixou, eu gostei muito, muito mesmo, gente, de verdade. Então se vocês estão em dúvida se vocês compram ou não a expansão, pelo que eu joguei, ela tá muito, muito boa mesmo, viu? E tipo, não travou, disseram que ia travar o jogo toda vez que nevasse e tal, não aconteceu isso de jeito nenhum, tá? E gente, outra coisa que eu ia falar até pra vocês a respeito da textura da neve. A neve é muito, muito bonita mesmo. Então quando vocês forem jogar, vocês vão perceber que a neve brilha no chão, brilha no telhado, e ela não tem volume, né, como a neve dos outros The Sims, que até foi uma discussão, né, e tal sobre isso, mas ela é muito bonita, principalmente nos telhados. Então, para eu poder construir essa casa de inverno, eu tive que pegar um sim e colocar ele no modo simulação e construir a partir do modo simulação. Porque se eu construir a partir do gerenciar mundos, como eu sempre faço, não ia aparecer a neve. Então, para eu poder construir com a neve, eu tive que colocar no modo simulação, colocar um sim e dá certo, né? Bom, então eu fiz essa casa toda completinha com o jogo base e o estações. E teve também aquele retrato que tem, que a gente coloca na parede, que veio no pacote de itens grátis, né? Que sempre tem da atualização lá do The Sims Mobile. Então eu coloquei aquele retrato e só isso. Estações e base, basicamente só isso. Então, gente, se vocês tiverem alguma dúvida e vocês quiserem perguntar aí nos comentários, perguntem, que eu vou jogando e vou falando pra vocês, tá? Exatamente o que vocês querem saber sobre a expansão. Eu sei que muita gente já fez review, né? Os canais que são da EA Game Changers, né, já fizeram os reviews, já fizeram as lives deles também, mostrando várias coisas. Mas se vocês quiserem perguntar alguma coisa, eu possa, se eu souber responder, né, eu respondo de boa. Então todos os itens, gente, que a gente pegar, tanto da parte de vegetação, né, quanto da parte dos móveis também, e colocar do lado de fora da casa, em modo do inverno, né, ele vai ficar com uma textura de neve em cima. Então eu achei isso bem legal, né, foi bem trabalhado mesmo. Então qualquer item que a gente pegar e colocar aí fora, ele vai ficar com nevezinha em cima. Então eu achei isso bem legal. Bom, então vamos pra parte de dentro. Eu já dividi os cômodos lá no comecinho, na hora que eu tava fazendo a estrutura da casa, eu já dividi os cômodos. E gente, eu gostei muito dessa porta menor. Não sei se vai dar pra vocês verem direitinho essa porta que eu coloquei dentro de casa, que é o que eu vou colocar nos quartos, vou colocar no banheiro. Ela é um tipo de porta que eu tava querendo muito, muito. Ela tem um bem parecido com o conteúdo personalizado. Então eu usava muito aquela porta de conteúdo personalizado para algumas casas minhas do meu jogo mesmo, né, que eu falei para vocês. Então essa porta meio que vai fazer girar o conteúdo personalizado e usar ela, porque ela é muito, muito parecida mesmo. Acho que é 95% parecida com a porta que eu usava. Ela é uma porta muito bonita mesmo. Ela é toda, assim, eu gosto de usar ela toda branca, mas ela tem algumas outras cores, né? Então essa casa, gente, é uma casa para uma família grande, né? Uma família grande. Eu queria fazer uma casa um pouco grande, porque eu tô com várias ideias, né? Eu tô com várias ideias, tô com vontade de fazer chalé de inverno, tô com vontade de fazer várias outras casas. Então, de vez em quando eu vou trazendo, né? Vou trazendo as ideias, mas de primeiro eu queria mostrar todos os itens pra vocês. Por isso que a casa ficou um pouco grande, né? Tem alguns itens que eu não coloquei, lógico, porque tem uns tipo espantalho. Eu não vou colocar o espantalho aí no meio da neve, né? Então tem alguns itens que eu não mostro, mas que eu pelo menos passei por cima de todos. Eu acho que eu passei
Sim, tá? Então dá pra vocês verem direitinho e tals. Eu tentei colocar a casa na galeria, mas minha galeria não tava conectando. Pra falar a verdade, eu tentei conectar ela. Eu fechei a Origin com o jogo aberto e travou meu computador todo, tive que desligar. Então eu vou tentar abrir o jogo aqui de novo, depois que eu terminar de narrar e botar no YouTube, pra eu poder colocar na galeria tudo certinho, tá? Então o pessoal também que baixa através do link, a versão do jogo é 1.44. Então vocês confiram aí direitinho, tá bom? Bom, então, gente, na atualização que teve, veio um bug bem chato. E eu fazendo aí o banheiro, deu uma leve travada. É que quando a gente vai colocar a tinta na parede, tá dando uma travada. Eu espero que eles corrijam isso, né, em breve. E eu só soube que isso, eu pensava que era o meu jogo, mas na verdade o jogo de alguns amigos meus também. Então, assim, toda vez que a gente vai pintar a parede, o jogo dá uma travada. E, gente, não ficou pesado também pra construir, tá? Ficou bem de boa mesmo. Então, se vocês quiserem construir no inverno, é de boa, é tranquilo, tá? Ele, tá, pra falar a verdade, ele tá um pouco mais leve do que aquele mod lá da neve. Falaram que aquele mod da neve ia... que a expansão ia pesar mais. Mas não, gente, eu acho que aquele mod era bem mais pesado na parte do inverno, né? E tals. Bom, então, já fiz uma sala de jantar bem bonita. Eu gostei muito da sala de jantar, ela tá bem diferente das salas que eu costumo trazer, né? Porque essa sala também, gente, como tá no período de inverno, eu fiz mais pensando na parte do Natal, né? Dos feriados, assim, que a gente pode sentar na mesa, todo mundo junto e comer, né? Então, por isso que eu coloquei uma mesa bem grande e fiz uma sala de jantar bem grande. Na verdade, ela tá enorme, né? Mas, enfim, isso aí também é com vocês. Se vocês quiserem deixar desse tamanho, quiser diminuir, tudo faz. Né? Deixa eu ver agora. Ah, eu não coloquei, não fiz estufa, não coloquei lugar pra plantação também, porque como eu joguei um pouquinho na madrugada, eu vi que as plantações ficam secas, né? Elas meio que não morrem, elas ficam hibernadas, alguma coisa assim, né? Elas ficam paradinhas lá até a primavera, as outras estações chegarem. Então, na parte do inverno, eu não quis focar muito nas plantações. Quando eu for fazer uma casa de primavera ou de verão, aí eu foco um pouquinho mais na parte das plantações, tá bom? Então, aí, a partezinha da sala de TV, né? Fiz a cozinha, a sala de TV fica no lado, e eu coloquei essas inúmeras janelas de vidro, que é pra mostrar um pouco de como fica legal você sentar ali pra assistir e a neve caindo ao fundo. Então, na parte da intro, né, como eu ainda não sei mexer direito, ainda não tem cheat pra mudar a estação, só através daquela máquina, né, da maquinazinha que a gente coloca, que a gente compra no modo construção, e através da máquina a gente muda o clima, né? Então, como eu ainda não tinha cheat nem nada pra eu mudar, eu não mostrei muito das outras estações. E começou uma nevasca muito forte na hora que eu tava gravando a intro, e eu fui obrigado a gravar a intro com a nevasca, mas ficou bonito. Até que ficou bonito, até que eu gostei muito. Gente, tá muito legal, viu? O barulho do vento também, na hora que tá chovendo, na hora que tá nevando, tá muito show. Tá, então, como eu falei no início, se vocês tiverem dúvida, comprem. Tá muito bom, tá? Realmente deu uma mudada muito forte no jogo, no estilo do jogo, né? Então, era isso que o The Sims 4 tava precisando. Ele tava precisando de um upzinho, de uma empurradazinha. Então, estações eu acho que veio... Devia ter vindo antes? Devia. Devia. Eu acho que estações devia ter vindo muito antes. Mas chegou, né? E já deu uma mudada totalmente diferente no jogo, né? Então, as camas, gente, ó, vocês estão vendo que são camas bem bonitas. Eu só não gostei porque a cama com dossel veio só pra cama de solteiro, não veio cama de casal, mas não tem problema, veio esses dois estilos de cama de casal muito bonitos mesmo. Eu coloquei aquela placazinha de escoteiro, né? Se você ainda não sabe, adolescentes e crianças podem ser escoteiros, tá? Então eu coloquei a placazinha de escoteiro ali do lado de fora, na parte do corredor do segundo andar, tá bom? Então, como os produtores falaram, a piscina não vai congelar. Eu não achei isso tão estranho, não. Tem gente dizendo, ai, que merda, não vai congelar. Pra mim, tudo faz, né? A piscina não vai congelar, mas o sim, se nadar por muito tempo, ou se nadar, eu não sei ainda, não testei, não sou doido de botar meu sim pra nadar aí, ele pode morrer congelado, né? Então, tá aí, eu coloquei uma piscina na parte de trás e coloquei mais alguns outros itenzinhos, eu nem tinha muito o que colocar, né? Eu já tinha usado praticamente todos os itens por dentro da casa. Então, gente, a construção é essa. Eu vou colocar só a iluminaçãozinha externa, coisa pouca. E eu espero que vocês tenham gostado realmente dessa primeira construção. E em breve eu vou estar trazendo outras, tá? Não sei se eu vou trazer alguma amanhã, mas se bater a inspiração, tá, eu posso trazer. Bom, muito obrigado por terem assistido até aqui e até o próximo vídeo.